Snowburys, uma aventura no gelo. Chega um momento na vida de cada filhote em que ele percebe que existem forças maiores do que ele atuando no universo. Forças que não podem ser vistas nem tocadas, apenas sentidas. E embora a vida possa te levar onde você menos espera, pode ter certeza de que é onde você deveria estar. Precisamos correr ou chegaremos atrasados à escola. Tudo bem. Tchau, Butterball. Isso. Sim, sim. Vamos, vamos logo. Valeu, Butterball. Quase perdeu sua matéria favorita. O almoço. Da escola, Buda. É. Acho que o rapaz achou a paz interior. Namastê. A gente vai ter uma bolinha comigo, Big Dog. E aí, Noah? Vamos lá? Vamos! Vem! Vamos! Harry, e aí? Como foi o teste de matemática? Foi legal. É? E Molly, como vão as coisas? Ah, eu sei. Aí, Noah. Anda, a gente vai se atrasar. Não se preocupa, ainda faltam 7 minutos para o primeiro sinal. Cara, o nosso recorde é 8 minutos e meio. Então vamos, a gente vai se atrasar. Sim, vamos. Vamos, Bud. Vamos, Bud. Eu ia levar você. Miss Mittens, quanta ousadia! Perseguir um dos meus gatinhos. Eu não estava perseguindo. Eu estava escoltando. É, escoltando. Eu devia dar um cascudo na sua cabeça. O que foi? Acabei de me lembrar. Eu estou atrasada para encontrar os meus amigos. Eu tenho que ir. Se eu te pegar, 7 vidas não vão ser o bastante. Legal, eu cheguei primeiro. As meninas são melhores do que os meninos. Nada disso, pirralha. Eu cheguei primeiro. Eu só acredito vendo o replay. Pessoal, a barra tá limpa. B-Dog, do que você tá se escondendo? Quem, eu? Eu não estava me escondendo. Eu só queria brincar de pique-esconde. Hã? A busca da verdade é um bom começo do nosso dia. Tudo bem, tá com você. Olha, só não esquece de procurar a gente depois de 10 homens. Sorvete. Não podem fugir do destino. Aqui vou eu. Butterball, eu tô te vendo. Butterball, para!
que delícia. Ele deve ter uma lombriga na barriga. Buda, Mud Bud, vamos pegar o Butterball. B-Dog, você fica de guarda. Se o entregador voltar, late duas vezes pra avisar, entendeu? Se aquele entregador voltar, eu dou uma rasteira nele que ele nunca mais vai esquecer. Butterball, cadê você? Oi, pessoal. Saca só. Sorvete grátis. Não tenho medo de nada. Ah, meus itens. O que tá fazendo aqui? Você devia estar lá fora de guarda. Eu achei que podia proteger melhor aqui de dentro. Ai, agora o que a gente vai fazer, seu medroso? Calma, Rosebud. Não vai ser tão ruim assim. Olha só, tem tudo que é sorvete aqui. Eu escolho o sabor da purificação. Sabe, Buda, eu acho que eu vou comer só um pouquinho do de morango. Paris! Eles devem ter acabado de sair. Provavelmente para aprontar mais uma. Eu acho melhor nós procurarmos pela cidade. Oi, pessoal. Entrega para Fairchip Tech. Só tá faltando sorvete para a gente poder decolar. Ah, eu tô cheio. Eu não consigo nem ficar acordado. Valeu. Ai! Perfeito. Que dificuldade! Decolagem tranquila, controle. Estamos a caminho do Grande Alasca. O trenó de Adam Gilson corre cada vez mais rápido. Ele pode ser o maior piloto de trenó de todo o Alasca. E seu melhor amigo Shasta é o melhor cão líder de toda a face da Terra. Juntos, ninguém pode detê-los. E aí vem eles pra linha de chegada. E a torcida delira. É fantástico. É... Adam, tá na hora da escola. Aqui, aproveita o seu dia. Hoje vai ter uma nova entrega. Será que você podia me ajudar um pouco na loja depois da escola? Depois a gente vai direto pro seu jogo. Até logo. Tchau, amor. Tchau. E você vai direto pra escola. Tchau. Tchau. Direto com uma pequena paradinha. Vem, Shasta. Pessoal, acorda! A gente dormiu. Onde é que a gente tá? Eu vejo a luz. Buda, aonde você vai? Eu vejo coisas macias flutuando. Como se a gente estivesse voando entre nuvens. Buda, por que você tá sempre viajando? Deixa eu ver. Para de empurrar. Me dá uma patinha. Não puxa a pata dele! Nojento! Puxa vida! O que, que é isso, cara? Soltou um pum? Pois eu aposto que foi você. Anda, Shasta! Estamos sob o local de entrega em Fairchip Tech. Soltar a bomba! Muito novo pra morrer, que talentoso, bonitão e modesto. Ai! Vamos, colegas, força, força! Shasta, aí vem eles. Nossa, um dia, Shasta, vai ser a gente. Tem razão, vai ser mais legal. Anda, vou me atrasar pra escola. Ah!
teve sorte, Molly? Não, nenhum sinal deles. Ah, Bud, onde é que eles estão? Puxa vida, não acredito que a gente tá vivo. Isso foi irado, cara. Esse chão é muito esquisito. É frio. É um sonho que virou realidade. Estamos cercados por sorvete de creme. Cadê a lama? Esse sorvete não tem gosto. Não é um sonho. É um pesadelo medonho. A gente tem que voltar pra Fernfield. Tem tudo o mesmo cheiro. Como é que vamos achar o caminho de casa? Eu acho que é por aqui, pessoal. Querida, ele fez gol contra. Adam, você ficou maluco? Mandou bem. Como é que isso aconteceu? A culpa é toda da sua barriga, cara. Achar um culpado não vai nos levar pra casa. Às vezes, as grandes jornadas começam por acaso e terminam com um propósito maior. Igor! Buda! Rosebud! Motherball! Mudbud! Buddies! Ei, pessoal, já está escuro. Vamos terminar por hoje. E a senhora sabe se algum outro dono deu notícias? Eu sei que eles estão bem, garoto. A gente acha eles de manhã. Chegamos. Todo mundo para fora. Oh, meu amor, eu estou muito orgulhosa de você. Porque você deu tudo de si, eu sei. Mãe... eu marquei um gol contra. Olha, Adam, não se preocupa. Acontece com qualquer um. Se a gente não achar um lugar quente logo, vamos virar picolé de cachorrinho. Pessoal, aqui dentro. Aqui dentro é muito escuro. Pensando melhor, é bem aconchegante. E aí? Já pensou no que quer pro Natal? Só faltam 2 semanas. Cães de corrida. Adam, você sabe o que seu pai pensa. É muito perigoso depois do que aconteceu. Eu quero correr. Eu sei, filho. Só vamos tentar dormir bem. Ah, eu amo você. Me dar uma equipe de cães de corrida. Pra eu entrar na corrida, eu ficaria muito feliz. Só mais 5 cães. Eu sei que eu pedi isso no meu aniversário também. E é pedir demais, mas... devem estar muito longe pra ouvir nossos uivos. Puxa vida, eu queria minha cama suja. A gente vê o que faz amanhã. Boa noite. Durmam bem, meninos. Pessoal, socorro! Socorro! Minha língua tá presa. Motherball! O que você tá fazendo? Eu achei que tinha gosto de picolé. Acho que perdi minhas papilas. Vamos, pessoal. Hoje eu tenho que chegar cedo na loja. Termina o café que eu te dou uma carona. Adam. Pega os enfeites de Natal quando você passar pela cabana, filho. Tchau. Tchau. Vamos?
manual de corridas de Trenó. Ada, vambora, eu tô com pressa. Tô indo. Tchau, garotão. Não vai muito longe de casa. Eu acho que a gente tá andando em círculos. Cara, que roubada! Eu preciso arrumar sujeira e rápido. Pessoal, onde é que o Mud Bud foi? Cadê a terra? Ah, qual é? Cara, se continuar cavando, você vai acabar na China. Sei lá, mas lá na China. Porque se tiver, eu vou continuar cavando. Você está totalmente... diferente, cara. Pessoal, eu senti a presença de alguém. Quê? Que história é essa? Eu não tô vendo nada. Ali, perto da árvore, eu vi alguma coisa. Ah, eu podia jurar. Olha lá. É um lobo enorme. Ei, pessoal, peraí, eu não queria assustar vocês. Rápido, pessoal. Ele vai me alcançar. Ei, peraí, eu sou legal, eu só queria dizer oi, pessoal. Espera, eu não queria assustar vocês. Sai da frente, Mud Bud. Olha reto. Por que está rindo do meu focinho? A gente viu um bando de lobos enormes. Se você me considera um bando de lobos enormes... Meu nome é Shasta. Eu sou um husky do Alasca. Sou Rosie Bud. Prazer em conhecê-lo. Esses são Butterball, Buda, Bidog e Mud Bud. Por que te chamam de Mud Bud? Ah, não! Eu tô tão limpo! Tô brilhando! Pensa num lugar sujo. Pensa num lugar sujo. De onde vocês vieram? Fairfield, Washington. Jogaram a gente do céu aqui embaixo. A gente está totalmente perdido. E bom, onde é que a gente está exatamente? Fernitiktuk, no Alasca. Alasca? Espera um pouco. Vocês são cinco. E vocês caíram do céu? Diz aí. Vocês já correram de Trenó? No momento, a gente só quer ir para casa. Ah, vamos ver o São Bernardo. Acho que ele pode ajudar. Uau, a gente nunca tinha conhecido um santo. Quando chegar em casa, vou precisar de uma patacure. Obrigado e tenha um bom dia. Ah, John George. Ah, oi, Joseph. Eu só queria saber se o meu arreio já chegou. Não. Não, teve uma entrega ontem, mas o seu arreio não veio nela. Então quer dizer que eu vou ter que esperar? Fazer o quê? Olha, eu devia ser educado e perguntar se você vai participar da corrida de Trenó, mas acho que todo Alasca já sabe a resposta para essa pergunta. A única vez que competiu com o Jean Jorge, você perdeu, né? Se não tivesse acontecido aquele acidente, jamais ganharia a corrida. Por que é que você não arruma outro grupo de cães e tenta novamente? Olha aqui. Aqueles cães não eram só uma equipe. Eram a minha família. Ah, acho que estou ouvindo os violinos tocando, hã? Está ouvindo? Acho que eu preciso de um lenço porque eu vou chorar. Era parte da minha família. Ora, ora, ora. Se não é o pirralho favorito de todo mundo. Oi, François. E aí, Felipe? Tudo bem com vocês? Tava tudo bem até você aparecer. Não é, François? Por que não implica com alguém do seu tamanho? Olha o que temos aqui. Uma loirinha? Quem você tá chamando de loirinha? Somos dourados. Somos Golden Retrievers. Fica feliz de não te chamarmos de almoço? E aí, pessoal? Me digam, esses dois huskies velhos não estão arrumando confusão com esses filhotes, estão? Não, senhor. A gente só estava jogando conversa fora com esses filhotinhos tão fofinhos, não é verdade? Vamos, seus molengas. Tchauzinho. Vocês não são daqui da redondeza, são? Delegado Bernie,
Esses são os Buddies e precisam da sua ajuda. São Bernardo, meu santo, estamos perdidos. Sabe o caminho de volta para Fernfield, Washington? Washington? Nossa! Estão muito longe de casa? Precisam ir de avião e o aeroporto mais perto fica em Tuktuk. É onde fica a linha de chegada para a corrida anual de trenós. Vamos, não podemos combater o crime perdendo tempo. Agora, se os filhotes me dão licença, eu tenho que cuidar de negócios. Vou pensar em algum jeito de vocês voltarem para casa. Não se preocupe. Acho que já cuidamos disso. Uhum. Ah, em frente, em frente! Aí vem eles. Estamos fazendo uma emboscada. Cara, olha só que maneiro. Irado. É a corrida de trenó, o esporte mais nobre para os cachorros. E é assim que vão voltar para casa. Ah, tem mais alguém confuso? Então, mais uma vez. América do Norte, América do Sul, Antártica, Oceania, Ásia, África. E quem pode me dizer o sétimo? Nossa. Adam? Oi? O sétimo continente. Essa é a casa onde eu moro. Vocês podem ficar na cabana. Espero que tenha serviço de quarto. Aí, Buddies, olhem isso. Uau, uau, uau. Cara, isso é maneiro demais. Você tem seu próprio trenó? Esse trenó aí é do Adam. Só que ele não usa mais. Se escondam. Eu só vou guardar meu equipamento. Esse é o Adam, meu dono. O que ele mais quer na vida é competir. Adam! Jantar! Me chama. Vejo vocês de manhã. A gente conversa. Shasta! Ah, você tá aí, garotão? Anda! Vem, Shasta! É tão bonito que o Shasta e o dono dele tenham o mesmo sonho. Gente, eles só precisam de uma equipe. A gente podia ajudar. Ah, pessoal, a gente tem que voltar pro jantar do Natal. A gente não tem tempo pra criar uma equipe. Sabe, ajudar os outros é a forma mais rápida de ajudar a si mesmo. O nosso amigo Zen tá certíssimo. Como o São Bernardo disse, a linha de chegada é praticamente no aeroporto. Quem for a favor de criar uma equipe de trenó, diga eu. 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 Tudo bem, está decidido. A gente fala pro Shasta de manhã. Xerife! Ai. A gente não consegue encontrar os Buddies. Achamos que estão perdidos. Não sabemos o que fazer. Então veio ao lugar certo, meu amigo. Já é hora de confiar no braço forte da lei. Eu vou mandar um BOC, um boletim de ocorrência canina em linguagem policial, pedindo a todos os meus amigos policiais para ficarem de olho nesses 5 filhotinhos. Quem tiver qualquer informação vai entrar em contato comigo. Muito bem. Já mandei para todas as delegacias de polícia de Timbuktu a Kalamazoo. Olha só esse negócio. Você tem nova mensagem. Opa, não fica só falando, mostra logo. Era para simplificar a vida. O que é mais simples do que abrir um envelope? Tudo o que é preciso saber sobre corrida de trenó, meu pai pôs aqui. Tudo. Olha só. No Alasca, existe uma lenda sobre o maior cão de trenó de todos. Thelon, o Grande, que vive em uma caverna no alto do Monte Amarok. Dizem que quando ele passa, o seu poder é tão grande que a aurora boreal brilha mais forte do que nunca. Adam, desliga a luz. Já desliguei. A lanterna também. Boa noite. Adam, deixou a luz ligada na cabana de novo. Thank you.
Pessoal, está acontecendo uma invasão. Pessoal, ele está vindo para cá. Que é isso? Situações desesperadoras pedem medidas desesperadas. Hora de canalizar seu gambá interno. Bom dia, Buddy. Shasta, a gente votou e decidiu que vai ajudar você com a equipe de trenó. É sério? Aham. É sério? Aham. É sério? Ô, cara, ela já disse aham. Valeu, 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 pessoal. Muito obrigado, isso é demais. Só uma coisinha. Se a gente vai virar uma equipe de corrida, vamos precisar de alguém para nos ensinar. Por que não o seu pai e a sua mãe? Eles podem ensinar? Os meus pais? Eles partiram. Estão lá em cima. Que pena, Shasta. Mas, na verdade, eu acho que tem alguém. Vamos, buddies! Vamos, pessoal! Onde é que fica esse lugar, afinal? Eu não sei direito. Eu só sei que ele mora numa caverna no alto do Monte Amarok. Vamos, buddies. Estamos quase chegando. Você consegue, Butterball? Deve ser aqui. Estão prontos? Oi? Tem alguém aí dentro? Quem está aí? Estamos procurando Talon. Talon, o grande. Quem é você? Eu sou Shasta, filho de Nanook. Nanook? Ele foi meu melhor aluno. O senhor ensinou meu pai? Por que está aqui? Eu quero ser um grande cão líder, como meu pai foi, para ele se orgulhar. Mas é só um filhote. Volte quando tiver se tornado um cão. O meu pai sempre dizia que numa corrida o que importa não é o tamanho do cão, e sim a união da equipe. Essa foi uma das muitas lições que ensinei a seu pai há muitos anos. Sinto saudade dele. Você também deve sentir. É meu dever passar adiante a tradição dos grandes cães líderes do Alasca. Quer dizer que vai nos ajudar? Será uma honra. Filhotes, temos muito trabalho pela frente. Há muito o que aprender. Escutem as patas à sua frente. Encontrem a sua cadência. Quando escutarem uma só pata de cada vez, estarão em sincronia. Confiem no cão líder. Vejam só, pessoal, ele assume a liderança. Que beleza! Os cachorros maiores e mais fortes vão perto do trenó no fundo. São Butterball e Mudbud. O que você quer dizer com maiores? Cara, fica frio. Os mais rápidos vão no meio. B-Dog e Buda. É isso aí, Shasta. Eu sou o mais bonito, o mais rápido e o mais corajoso. Rosebud vai ser a navegadora e vai do meu lado. Porque as meninas não têm vergonha de pedir informação. E lembrem-se, sejam como um só cão em harmonia. Vamos, Buddies, vocês conseguem. Estamos quase lá. Eu tô bem atrás. Tô tontinho. É isso aí, conduzindo. Força, força! Seus imprestáveis! Força, força! Cuidado! Cara, que fome! Eu queria pedir mais uma vez uma equipe de cães de corrida. Eu ia ficar muito feliz. Só mais 5 cães. Por favor. Amém.
seu último presente. Esse é o último modelo. Eu também comprei um par para mim. A gente podia praticar juntos. Valeu. Eu te ajudo com o cadastro. Feliz Natal, pessoal. Espero que todos estejam bem. Logo a gente volta para casa. Eu espero. Usar o trenó. E depois a gente nem tem uma equipe. Buda, que nem um mestre Zen. Rosebud. Butterball. Nossa, você é grandão. Que brilhante. De bonitão? Mudbud, por que será que te chamam assim? O meu pedido. Eu me preparei para isso. Vamos precisar de um equipamento. A gente consegue. Construir Shasta. O que foi, garoto? Valeu, Bidog. Valeu, perfeito. Valeu, Bidog. Valeu, Butterball.
Valeu, Shasta. Tá ficando maneiro. E 6 filhotes tornaram-se 1. Meu trabalho está quase terminado. É inacreditável! Você viu isso? Eu não vi, não. Vi um trenó puxado por um monte de filhotes. Ora, seu imbecil, era isso que eu estava falando. Eles estavam correndo e muito rápido. De Golden Retriever aparecessem e a gente fizesse uma equipe de corrida. Olha, eu já sei onde essa conversa vai parar e a resposta é não. Não quero que tenha falsas expectativas. Mas não tem mais discussão sobre isso, tá bem? Você não vai formar uma equipe de cães de corrida e ponto final. Isso não é justo. Não fui eu que sofri acidente. Adam, não fica assim, filho. Depois 5 filhotes de Golden Retriever não vão simplesmente surgir do nada. Acho que já está na hora de ter uma conversa com esses filhotinhos encrenqueiros. Olá, Adam. O que posso fazer por você? Eu vim me inscrever na corrida. Seu pai resolveu voltar à ativa? Puxa vida, que notícia excelente. Não, E ele já está inscrito, filho. Pode apostar com toda certeza. Não é isso, eu... Essa vai ser a melhor corrida que esta cidade já teve. Não, é pra mim. Obrigado, Adam. Agora a coisa ficou boa. Bonjour, meus amiguinhos. O que, que você tá querendo? Nossa, mas como você é bonitinha. Eu só vim aqui desejar boa sorte. É mesmo? É claro. É muita coragem querer competir depois do terrível acidente que houve com os pais do Shasta. Terrível? Eles estavam atravessando o lago congelado na última parte da corrida. O gelo quebrou. E os pais dele faleceram. Essa família é amaldiçoada. Amaldiçoada? Você não nos assusta. É, isso mesmo. Claro que não. Que vocês tenham uma boa sorte. Que medo. E se isso acontecer com a gente? Medo? Bobagem. B-Dog não tem medo do perigo. Aí vem ele. A gente tá escrito, mais ou menos. Vem! É algum sinal deles? Não. Ah, Bud, o que nós vamos fazer? Já procuramos por toda parte. Oi, Miss Mitas, como você está hoje? Procurando por você há dias. É bom ensinar o B-Dog a se comportar. Seu filhote estava atrás do meu gatinho de novo. Quando foi que você viu ele? Faz pouco tempo, invadindo um caminhão de sorvete. Ele vai acabar num canil de cães perdidos. Vai por mim. Olha! Butterball! Pegadas de filhotes. Eles entraram aqui. Sim. Buddies, acordem. A
rápido, Telon tá chamando. Hã? Hã? O quê? Chamei vocês aqui porque preciso ensinar-lhes uma última coisa. Olhem para cima. Puxa vida! Que é isso? É a aurora boreal. As luzes do norte. Elas são os espíritos dos seus ancestrais, incluindo os seus pais, Shasta. Filhotes, agora devo dizer adeus. Mas a corrida é amanhã. Ensinei a vocês tudo o que precisam saber. Mas eu nunca liderei uma corrida antes. Shasta, você está pronto para assumir seu lugar na grande linhagem de nobres cães do Alasca. Mas vamos estar sozinhos. É, grande cão. O Butterball tem razão. Como sabe que vai dar tudo certo? Quando estiverem em dúvida, essas luzes irão lembrar a vocês que não estão sozinhos. Mas como é que o senhor sabe? Às vezes, você só precisa ter fé. Adeus. Teremos saudade. Mandou bem, senhor. Com todo o respeito. Namastê, mestre Zen do Drenor. Valeu, Telon. Nunca vamos te esquecer. Shasta? Nossa. Quando ele passa, a aurora boreal brilha mais forte do que nunca. Telon. Rosebud, tá acordada? Tô. Você tá com medo? Tô. Sei que é difícil acreditar, mas eu também tô. Eu sei, Bitog. Não tem problema admitir. Quer dizer que você é corajoso. Rosebud, você não vai contar pra ninguém, vai? Esse segredo morre comigo. Mesmo sentindo medo, a gente vai ter que correr pelo Shasta. Rosebud. Que? Obrigado. Bem-vindos à corrida anual de Trenó de Phantom Duck com transmissão ao vivo da linha de largada. Vejam só, o campeão do ano passado, John Short. É, pelo jeito, nós temos uma desistência, que é de Joe Pilson. Esperem aí, eu acho que falei cedo demais. Parece que são filhotes. Eu não acredito. O seu pai mandou um garotinho fazer o serviço de um homem. Inacreditável. O que estão fazendo aqui, seus pirralhos? A gente veio acabar com uma raça, a sua em particular. Vocês, seus pirralhos, têm a mesma chance de ganhar a corrida quanto os pais de Shasta. Não fala dos meus pais! Filho, quando me disse que queria inscrever um Bilson na corrida, não sabia que estava se referindo a você. O senhor não me perguntou, xerife, e eu pus o meu nome na ficha de inscrição. Ora, pelas barbas do profeta, você pôs mesmo. E eu paguei a taxa. É, você pagou. Xerife, eu consigo. Tem certeza de que sabe o que está fazendo, filho? Olhe que essa corrida é muito traiçoeira. Sim, senhor. A gente está preparado. Não sei, não. Não tem nada no regulamento que proíba um garoto e seus filhotes de correr, então... O garoto está dentro. Boa sorte, filhotes. Não se esqueçam da segurança. Boa sorte, camarada. Valeu. Sim.
Fique longe de John Josh. Ele faria qualquer coisa para ganhar. Obrigado. Assim como seu pai, você vai comer a neve que eu deixar. Corredores, em seus lugares. Campeão do ano passado, John George, está na liderança. E o pequeno Adam Wilson vai ficando para trás. Ficar de olho na corrida lá do quartel-general, mas é melhor você seguir a corrida. Te encontro na linha de chegada. Por acaso viu 5 filhotes de Golden? Iguaizinhos a nós, só que menores. Você diz os Buddies? É claro que vi. Nunca imaginei ver filhotes na corrida anual de trenó de Fernchuktuk. Fernchuk, o quê? É a corrida mais traiçoeira de todo o Alasca. Tem um dos terrenos mais perigosos de todo o planeta. Pode nos levar até eles, são nossos filhotes. Sou o cão de salvamento. Eu já ia seguir a trilha. Me sigam, por favor. Foi para a corrida ver a largada do Adam? Metade da cidade está lá. Não, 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 eu não quero. O que você disse? Bom, aqueles filhotinhos de Golden liderados pelo Shasta puxando um trenó. Foi o bastante para esquentar um coração frio como o meu. É, o Adam me disse que tinha encontrado os filhotes, mas quantos eram ao todo? Ah, 5. E com o Shasta são 6. Uma equipe. Passado Jean Jorge. Ah, e agora vem Elva Gruner, comandando a equipe da Islândia. Ela chegou em segurança à metade da corrida, mas não há nenhum sinal de Adam Wilson. Ele tem apenas 10 minutos para chegar ao ponto de encontro ou será desclassificado. E com a temperatura despencando à medida que a noite cai, a sorte realmente não está do lado do jovem Adam. Oi, ouvi que ele está quase no ponto de encontro. Rápido. Ok, pessoal, vamos lá, trouxe o jantar de vocês. Como? Amanhã temos uma longa corrida. Ótimo, vamos, comam tudo. Quero vocês bem fortes amanhã. Bons meninos, isso mesmo. Como? Senhoras e senhores, faltando apenas 45 segundos, Adam Wilson e sua incrível equipe de filhotes conseguiram chegar ao ponto de encontro da metade da corrida, a salvo e ainda com chances. Mudbud, Butterbomb. Que bom que está no intervalo.
Eu tô faminto. Enquanto os fãs comem pipoca, eu procuro meu equilíbrio. Não, você não é possível, essa. Ótimo, ninguém tá mancando. Estou orgulhoso. Vamos lá, pessoal. Vamos começar o segundo dia da grande corrida anual de trenó de Frantic Tuck. As três equipes que sobraram estão prontas para continuar. E devemos ter uma corrida emocionante até o final. Vamos! Como é que é? Tem previsão de tempestade de neve? E por que você não me disse isso antes? Não, eu não posso cancelar a corrida. Eles já estão correndo. Seu cabeça de melão. Não, deixa pra lá, esquece. Eu mesmo vou cuidar disso. Que droga. Eu na internet. Bernie não ia acreditar. Como é que é? Cinco filhotes desaparecidos? Oh, meu Deus. Tudo bem, lá vamos nós. Fernfield, delegado Dan. Delegado Dan? Aqui é o xerife Ryan, falando da delegacia. Olha, eu achei cinco filhotes que batem com a sua descrição. Caramba, que ótima notícia, xerife. Eu vou logo voltar para as crianças, vão ficar muito felizes. Vamos, seus colegas, força! Força! Achamos os filhotinhos! Será que alguém pode me ajudar? Xerife, que bom ver você de novo. Xerife Ryan ao seu dispor. Puxa vida, acho melhor pegar uma carona comigo. Então vamos. É, vamos. Corredores tenham partido do ponto de encontro, ainda temos três equipes desaparecidas. Não vão sobreviver a uma noite de tempestade. Não abominável cara das neves!
tudo bem. Continuem. Jorge sabotou o meu trenó. Eu nunca tinha visto condições de tempo tão ruins. Infelizmente, pessoal, fica impossível seguir os competidores. Simplesmente vamos ter que rezar pelos corredores que continuam na corrida. Pessoal, é quente. Limpo, mas quente. Os Inuits usam o iglu como casa. O gelo mantém o calor. Obrigado. Você nos salvou. Eu sabia que estavam aí fora. Eu estava ouvindo o rádio. Só você e John George continuam. Mas agora, deve descansar, meu jovem. Temos que vencer uma corrida. Estou vendo um trenó. É o Jean-Jean. Ai, não, cadê o Adam? O que aconteceu? Demais, você não pode salvá-los, eles já eram. Vá! Parece que Adam Wilson parou. O que está vendo? O lago, rápido, me dá chaves, me dá chaves. Não, não, se o gelo estiver quebrando, o peso do snowmobile só vai atrapalhar. Eles quebraram o gelo porque estão muito pesados. Preciso contar uma coisa para vocês. Foi nesse lugar que meu pai e minha mãe morreram. A gente sabe, cara. Vocês sabem? E mesmo assim correram, mesmo sabendo que era muito perigoso. Como disse o Telon, às vezes você só precisa ter fé. Você precisa enganchar no trenó para que a gente possa puxar. Bom garoto. Devagar. Devagar. É só enganchar no trenó. Agora volta. Bom garoto. Devagar.
Devagar. Bom garoto. Tá, eu vou prender em vocês. Butterball, você é o mais forte, então vou precisar que você vá com tudo, amigão. Agora, nós somos uma equipe. A gente consegue. Tudo bem, vamos lá, pessoal. Força, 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 vamos, força. Vocês conseguem. Vai, força. Ana, eu confio em vocês. Força, força, vamos. Ana, vocês conseguem. Força. Mas como? Isso é impossível. Seus colegas, vamos logo, nós temos que ganhar a corrida. Vou revoar, meu querido pirralhinho. Força, força. Aí. Mas que sujeito desonesto. Esse coisa ruim, imprestável. Ninguém engana a mim e aos meus irmãos. Nós vamos ganhar deles. Somos os mais rápidos e os mais fortes. E temos o poder do pensamento positivo. A corrida só termina no latido final. Ei, filhote, atrás dele. E a corrida é retomada com Jean-Jorge na frente. Adam e os filhotes vão continuar na disputa até o final. Vamos, Adam, vamos! Estou muito para trás. Segue, Adam, vamos lá. Vai, Adam! Força! Vamos, seus sacos de pulga imprestáveis! Os filhotes salvaram as nossas vidas. É, o nosso dono deixou a gente à beira da morte. Então, nós vamos entrar em greve. Com certeza. Não, não, não! O que estou fazendo? Vamos! Vamos! Atrás dele! Ele conseguiu vencer! Você conseguiu! Conseguiu mesmo! Não tá zangado? Eu tô orgulhoso demais pra ficar zangado. Me desculpa. Eu só queria correr, igual a você. Sei, eu sei. Eu devia ter deixado. Agora eu entendo. Chegou a sua hora. Ai, eu tô orgulhosa de você. Não ia ser o máximo se a mãe e o pai estivessem aqui? Mãe, pai! Flores! Ah, bom trabalho, Ben. Bom trabalho. E aí, galera, qual é a boa? Por que estão dando um rolê aqui na área? Bem, querido, estamos dando um rolê para encontrar vocês. Essa aqui é a boa. A gente estava atrás de vocês o tempo todo. Estavam? É claro. Eu e sua mãe iríamos até o fim do mundo procurar por vocês. Cadê o Mudbutt? Ô, mãe, tô aqui, na sua frente. Não deu para reconhecer você, filho. Você tá tão limpo, não tem uma mancha sequer. Eu sei, eu tô nojento. Shasta, você tá bem? Mesmo sem poder ver minha mãe e meu pai, eu sei que estão comigo. Esta é a última vez que me fazem de idiota. Moá, Jean-Jorge III. Estou com raiva, meus malucos, socorro! Meus parabéns, meu jovem. Vai, diga Gelo. Gelo! Ah, lindo! Ótima. Eu não teria conseguido seus filhotes. Mas afinal, de onde é que esses filhotes saíram? Eles são os Buddies e vêm de Fairfield, Washington. E a carona deles já vai decolar, então é melhor a gente correr. Que tal uma última corrida de trenó? Até o aeroporto. Vamos? Vai lá! Tchau! Tchau, pessoal. Vocês realizaram nosso sonho. Shasta, você é o melhor amigo que eu e meus irmãos já tivemos. Xará, lembra do que eu disse? Tá, fica frio. Shasta, você agora é membro oficial da minha galera. Grandalhão, vou sentir saudade de você. Menos do seu bumbum. Puxa, valeu. Também vou sentir saudade, Shasta. Você é nossa alma canina. Namastê. Quando for a Fairfield, procura a gente. Olha só essa cena, parece que eles estão se despedindo. John, eles não sabem falar. Às vezes parece que sabem. Obrigada, filhotes.
Vamos sentir saudade. Adam Wilson e sua equipe de filhotes superaram todas as expectativas e chegaram em primeiro nessa difícil competição de 2 dias. A gente pode colocar que sabe andar de trenó no nosso currículo. Você acha que eles mataram a fome por aventuras? Eu não acredito nisso. Era disso que eu tinha medo. Embora a vida possa te levar aonde você menos espera, pode ter certeza de que é onde você deveria estar. Às vezes você só precisa ter fé. É um sonho que virou realidade. Estamos cercados por sorvete de creme. Tem lama lá na China, porque se tiver, eu vou continuar cavando. Somos dourados, Golden Retrievers. A busca da verdade é um bom começo pro nosso dia. Bobagem. The Dog não tem medo do perigo. Ele estava atrás do meu gatinho de novo. Por acaso viu 5 filhotes de Golden? Iguaizinhos a nós, só que menores. Bem, estamos dando um rolê para encontrar vocês. Essa aqui é a... boa. Meu nome é Shasta e eu sou um husky do Alasca. Nossa, mas como você é bonitinha. Não, não, eu tava vendo um trenó puxado por filhotes. Vocês não são daqui das redondezas, são?
Thank you.